Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e convido vocês a participarem de um sagrado encontro com Jesus. São 5 minutos para o cultivo da meditação, da oração, na construção de uma vida cada dia mais saudável e mais feliz. Hoje, eu peço a você que rememore a imagem mais bela que tem de Jesus na sua mente. Todos nós fomos criados vendo desenhos, figuras que desejam representar o Cristo. O importante é que elas servem de ponto de inspiração para que possamos nos concentrar nesta alma divina, neste espírito luminoso que é o governador da Terra, nosso Mestre, nosso Senhor. Eu convido você a inspirar fundo. Ao expirar, solte os músculos e ilumine-se pensando na imagem mais bela que você tem no seu coração, que representa Jesus. Observe os seus olhos, como essa imagem vai se iluminando e vai criando vida. É um recurso para alcançarmos o psiquismo do Cristo. Sinta a energia divina brotando dessa imagem e penetrando pelos seus poros, desde a cabeça até os pés. Vamos pedir que o Senhor, neste momento, abençoe você, que Ele estenda suas mãos de luz e que delas brotem recursos energéticos que penetram pela sua cabeça, desfazendo quaisquer energias não qualificadas, quaisquer laços que possam existir entre você e mentes em desalinho. Que essas energias possam, na área do seu peito, acalmar suas preocupações. Que venham à tona as energias de paz, de serenidade, de confiança, de fé e de amor. Essas energias se espalham pelo abdômen e por todo o seu corpo. E você pode agora até mesmo expandi-las para todos os necessitados. Que os benfeitores espirituais possam canalizar essas energias de amor que agora brotam de você para todos os irmãos da Terra que estejam passando por dificuldades físicas, emocionais, financeiras. Que todo o planeta seja abençoado por esse amor de Jesus que brota através do seu coração. Cuide-se bem e seja feliz.